A santa paz de Deus e a do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, graça e paz da parte do Eterno. Seja muito bem-vindo você aqui que está sempre conosco no canal. Muito obrigado pela sua preferência, né? Também quero hoje falar para vocês que Deus preparou esse momento maravilhoso para nós. Encontrei aqui na região de Diadema, meu querido e amado irmão Geraldo, pré-candidato para vereador aqui da cidade e é evangelista de uma denominação. Ele vai contar tudo para nós aqui e fica até o final. O que eu quero fazer, o maior chamado, é que ele é igual nós. Ele cuida de vidas antes de cuidar de almas. Cuida de pessoas, com problema no vício, no álcool, nas drogas, na química. E ele vai contar detalhe para nós. Olha. Derruba aqueles barracos de madeira e transforma uma casinha para que as famílias ficam bem estável e assistida. Vamos desde o início. A paz do Senhor Jesus Cristo, meu amado irmão Geraldo. Paz do Senhor, meu irmão. Que benção, né? É um prazer estar aqui com você e você dando a oportunidade para a gente poder falar um pouco aí para as pessoas um trabalho missionário que nós fazemos, muito ligado às pessoas. Que maravilha! Então, a partir de agora, o microfone fica na mão dele, eu faço as perguntas e ele vai respondendo. Primeira pergunta é: o senhor conheceu o Evangelho de Jesus Cristo, o senhor, que há quantos anos? Como que foi? Qual igreja que o senhor iniciou isso? Maravilha, né, Isaías? Trabalhava numa empresa e trabalhava com cristãos, com cristão, né? E na realidade, como eu era supervisor e eu vim chamado para trabalhar nessa empresa, por incrível que pareça, não servia a Jesus e todos os cristãos eu mandava embora. E aí tinha uma razão. É interessante, eu não conhecendo a Deus, eu perguntava para um irmão, assim, naturalmente, ó, não estou falando mal, estou falando da forma que eu era tão ignorante. Dá para o irmão ficar aí até mais tarde? Não dá. Aí eu perguntava para um camarada que era dependente químico, que a gente estava numa luta para poder segurar ele no trabalho, porque precisava da mão de obra, porque não era só porque é dependente, a mão de obra dele era muito boa. Ele falava: patrão, ô chefe, desse jeito, eu fico a hora que você, até a hora que você quiser. Então, o que que acontecia com a gente? Né, eu, ignorante, né, não entendendo muito da mensagem do Criador, mandava todo cristão embora. Até que um dia, um amigo convidou eu para poder ir numa igreja, e eu fui. Né? Me senti tão tocado, né, pela mensagem do pastor Damião, lembro até hoje, da Pauliceia, né, uma igreja da Pauliceia, e ela chamava assim, era El Shaddai. Foi a primeira igreja que eu entrei, né, convidado pelo irmão. Após sair dali, vou falar, não, após não, 2 dias depois, e eu ganhei um abraço de uma mulher na rua, porque eu estava com a cabeça tão quente, porque um homem sem Deus, ele fica, né, com peso. E a mulher me deu um abraço. E foi naquele dia que eu tenho convicção e testemunho isso para todo mundo, que eu encontrei Deus. Foi naquele dia. E assim começou a minha conversão já em 2000, né? Comecei a caminhar e dali Deus teve promessa, algumas revelações, né? Entregado por um pastor que eu acreditei, né? Era leigo naquela época. Me chamou na frente e falou: meu irmão, vou dizer um negócio para você. O Senhor mandou separar você, está dizendo para você que você não vai trabalhar mais para homem nenhum e eu precisando trabalhar. Te separando pela obra. E vou dizer, até hoje, Deus de 2000, eu continuo trabalhando com pessoas, moradores de rua e louvo a Deus pelo ministério que o Senhor me deu. E nós trabalhamos com dependente químico. Hoje a gente tem aí, socorre mães que têm filhos com dependência química, para poder socorrer, ajudar esse peso. Com homens que são, que literalmente que as pessoas falam gay, lésbica, que estão envolvidos com a droga, a gente anuncia que é possível ter uma vida sem droga. E nós continuamos com o trabalho. E o projeto Abrigo, que eu sou voluntário no Instituto Coexistência da Igreja Bethesda, onde a gente tem todo o trabalho de desmanchar aquela casa aqui de porta de guarda-roupa e fazer um ambiente melhor para que elas possam ter uma vida digna, pelo menos nos próximos 10 anos, até que o governo se responsabilize e dê uma casa ou ele seja de vida transformada. Meu nome é Ruth.
Eu posso até estar aflito, mas nunca derrotado. Eu posso até chorar, eu posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, pois o meu Deus não... Que maravilha, irmão Geraldo! Que coisas magníficas que o senhor falou. Agora, a minha primeira pergunta, entre tudo que o senhor falou aqui, é... O senhor conheceu o Evangelho, né? Antes de conhecer o Evangelho, o senhor era líder de uma empresa. Liderando a empresa, o senhor começou então a perceber que aquelas pessoas dependentes química e álcool queria se libertar, trabalhava na empresa, e quando você falava com um evangélico, um cristão, alguém para ficar um pouco mais, eles rejeitavam. Não que isso tenha a ver na parte trabalhista, mas o senhor percebeu que existia um jeito mais fácil de lidar com essas pessoas que não conhecem o evangelho, é isso que o senhor percebeu? Exatamente, viu, Isaías? Aí a gente começou a trabalhar aquele conhecimento que a gente já tinha, e hoje eu acredito que foi dado por Deus, a trabalhar melhor com as vidas. E eu vou ser sincero com você e não sou hipócrita. Me apaixonei pelo aquilo que Deus me deu. Né? E, inclusive, as pessoas hoje, no começo era tão difícil, eu saí na foto com dependente químico. Mas eu vou dizer para você, foi essa terra que Deus me abençoou. Todas as pessoas hoje são convidadas, são amigos a andar conosco. Né? E principalmente a quem quer. E quem não quer, a gente continua insistindo ainda, tá bom? Eu acho que isso é bacana, viu, Isaías? Que Deus preparou para mim. Não vai terminar assim. Eu sei que Deus tem mais pra nós. Ótima resposta do senhor. Vi que a camisa do senhor aí é um símbolo. É um símbolo do quê, esse símbolo aí? Esse símbolo aqui é do Instituto Coexistência, onde nós temos o Projeto Abrigo, que a gente atende famílias que moram em barracos, né, de porta de guarda-roupa. A gente escolhe algumas pessoas e tenta ajudar, no mínimo. Não viemos para salvar, mas viemos para poder ajudar o maior número de pessoas naquilo que o senhor concede desejo do coração. Todo trabalho é um trabalho manual. As pessoas que doam esse material, a gente tem a responsabilidade e o compromisso de entregar isso naquilo que ela pagou, né? Quem dá o dinheiro, ela quer ver o resultado. E nós fazemos, né, o Instituto Coincidência, esse projeto para atender famílias. Fizemos em Parelheiro, estamos agora em São Bernardo, na favela da União. Né, que é uma coisa assim, uma comunidade muito carente, e estamos lá fazendo hoje o que eu poderia falar para você, uma associação, onde que eles é para atender. E por que nós fizemos isso primeiro, associação? Porque todas as casas deles necessitam de reforma, mas a comunidade, a associação, eles vão começar a atender pessoas, e é a partir daí que a gente quer chamar a atenção. As pessoas carentes, chamar a atenção da prefeitura, que é possível as pessoas terem uma vida digna enquanto ela espera, né, o seu bem maior, que é uma casa popular, né, ou uma casa do CDHU, enfim. Mas nós estamos apostando nisso. Que maravilha. Então nós entendemos que o irmão virou cristão, começou a servir a Deus, começou a ver essa vida do outro lado, fora da bolha, essas pessoas que realmente necessitam de ajuda, né, são os mais carentes e os menos favorecidos, e deu esse toque no coração de querer ajudá-los, uma coisa que realmente as pessoas não estão fazendo por ninguém mais. Né? A pandemia, eu acredito, não sei se o senhor vê assim, mas foi um grande reset. Né? Esse reset foi que as pessoas acordassem e vivessem melhor, mas eu acho que as pessoas não se deram conta disso e não perceberam isso. O que o senhor acha desse grande reset que foi dado para que as pessoas se unissem e acabou ninguém fazendo esse trabalho? Qual o senhor está fazendo? Mas você sabe o que é interessante, Isaías? Várias pessoas tiveram a oportunidade de ser pessoas melhores. Deus deu oportunidade, né, para que a gente pudesse representar Cristo aqui na Terra. Infelizmente, algumas pessoas se trancaram. E você vai perceber que muitas pessoas estão justificando a depressão, foi por causa da pandemia, e tiveram
eu tiver a oportunidade de ser melhor nesse tempo. Eu trabalhei muito na pandemia. Inclusive, eu falei, a minha mulher, ela falava para mim assim, é loucura, você não usa máscara. Mas foi um tempo que mais levamos pessoas para a clínica de reoperação, onde algumas pessoas moradoras de rua tiveram medo de morrer. Você pensa na oportunidade que nós tivemos para levar para um projeto em Campinas, para um projeto em Nova Odessa, para um projeto lá em Valinhos, inclusive Itaquá, para levar essas pessoas que tiveram medo de morrer. Né? E para nós foi a grande oportunidade de fazer grande pesca. Eu tenho pessoas que naquela época estão bem até hoje, que saíram das drogas, e eu falo assim, foi um momento maravilhoso. Mas eu acredito que as pessoas perderam a oportunidade de representar Cristo num momento de dificuldade. Mas cada um aproveita a oportunidade do que acha melhor, né? E eu creio que o Evangelho de Cristo é para vocês anunciar o Evangelho para as pessoas, mas com a sua atitude, com a sua empatia. Eu acho que isso é muito bacana. E nós estamos aí, né, lutando, e nós não vamos parar. O senhor, como ministério, um ministro evangelístico, na verdade, o senhor é o evangelista da igreja. Qual é o nome da igreja do senhor? Eu sou da igreja Betesda, do pastor Ricardo Goldin. Né? E eu até falo, algumas pessoas falam assim, ah, mas o seu pastor é polêmico. E eu falei, eu fui polêmico também quando eu comecei a trabalhar com gay e lésbica, apresentando, anunciando Jesus para essas pessoas e ajudando elas, anunciando que droga não era boa. E que tinha um senhor nessa terra falando que não teria problema, o momento era agora. E sacrificando todo o futuro. Então, hoje eu falo a respeito do pastor, do líder, da liderança, e eu falo para os outros, vocês podem ser polêmicos, mas eu vou dizer para vocês, eu tenho uma história de uma mãe, de quando eu levei o filho dela, e dá até vontade de chorar, porque ele era predejado, porque além de ser gay, que a turma chama, predejava a mãe, chorava o tempo todo, e eu levei para uma igreja, onde ele está lá até hoje. O senhor estava contando a história de uma mãe que o senhor levou o filho, esse filho era gay, né? Dependente químico, era também gay ou não? Exatamente. Era gay, e o senhor levou ele para o caminho da igreja. Como que foi isso? Conta para nós. Como que foi a reação da igreja receber um dependente químico e gay? Como que é? Mas você sabe, Isaías, que é tão legal que na realidade, o que eu acredito, precisamos receber todas as pessoas. Né? E eu tenho a liberdade de dizer que às vezes é muito polêmico quando as pessoas falam assim, a igreja sua é um lugar seguro, ela tem que ser. Aonde que ela esteja de porta aberta e a gente tratar muito bem o ser humano. Né? Existe coisa, irmão, que nós precisamos representar Cristo. E eu falo para as pessoas, quem muda a história das pessoas é caminhando com Cristo. Mas nós temos que fazer a nossa obrigação. Eu acredito nisso. Optei em trabalhar dentro dessa linha, mesmo perdendo muita coisa. Porque você imagina essa mãe que eu fui visitar, que ela já tinha visitado, né, algumas instituições e colocaram um grande peso nela, que era a culpa dela. Você imagina Deus olhando para ela e colocando a culpa. Eu não acredito que Deus coloca peso em inocente. E até hoje, quando eu olho para aquela mãe, eu saio na foto com os filhos dela e ela fala assim, há esperança em todo sentido. Então, ele não está livre das drogas. E a luta é muito grande. Então, isso pra gente é gostoso. Mas eu tenho muita história para poder falar, irmão. Eu sou padrinho de casamento de umas 40 pessoas que era adicto. Né? E se o cara fala assim, você tem como provar? Tenho. Porque eu sou padrinho do Hermes, do Jó, do João, do Renato, da Sueli. Então, se for falar o nome das pessoas, irmão, que hoje eu até falo para as pessoas, pode fazer o que Deus manda. Pode fazer que você vai pegar o milagre na mão. Você imagina uma menina de 15 anos hoje, ou um menino de 15 que o Wesley já tem, eu já estou falando, porque vai ao ar e ao vivo é testemunho. Chama-se de tio. O evangelho ele é tão importante na vida, irmão, do pecador, que você consegue ver o futuro quando você pega. Eu acredito nisso. Eu tenho falado esses dias na comunidade União, que lá tem muito dependente químico. Irmão, o maior desafio, que as pessoas falam, você não tem problema lá com os traficantes? Eu não vim com o poder de polícia. Eu vim com o poder daquilo que Jesus mandou pregar as boas novas. A gente trata com respeito todo mundo, né? Eu levo muita água, você sabe que eu levo muita água para poder pescar, porque os meninos que usam drogas têm muita sede.
né? Então, dificilmente pediu água, né? Inclusive, eu não sabia que o senhor levava água, eu pedi uma água. Ele falou, com gás ou sem gás? Até achei estranho. Eu falei, ué, com gás ou sem gás, pedi água da casa. Então, inclusive os meninos, quando vêm beber água, e com muita sede por causa das drogas, a gente tem sempre uma palavra de salvação para eles. Eu acredito nisso, né? E as portas estão abertas, irmão, para a gente que acredita. A autoridade de Deus que nos dá, em qualquer lugar, a gente acende a luz na escuridão. Isso é muito bacana e por isso que a gente, ou eu acredito, a falar do nome de Jesus e agradecer pelo aquilo que o Senhor me deu em todas as coisas, inclusive o cargo. Né? Quando o Senhor falou que eu não iria trabalhar mais para empresa nenhuma, irmão, e até hoje. É uma história muito grande, muito longa, se eu for contar ela, mas vou dizer para você, nunca mais eu trabalhei em empresa. Mas eu sou voluntário hoje, há 20 e poucos anos voluntário, né? Gastando as mãos naquilo que Deus permite. E glória, dando testemunho. Glória a Deus por isso. Nós estamos falando aqui de evangelho, estamos falando aqui de vidas, de buscar as pessoas. Irmão Geraldo, evangelista Geraldo, se todas as igrejas fizessem esse projeto, tenho certeza que o Brasil e o mundo seria diferente, não seria? Exatamente, viu? Você falou bem, Isaías. Nós poderíamos doar um pouco, né? Eu sempre acredito que quando você começa a fazer algo para as pessoas, automaticamente começa a florescer. Você começa a mover o coração das pessoas, que elas precisam também doar. Doar. Eu quando estou fazendo o projeto da casa, que é o projeto Abrigo, que é do Instituto Consistência, e eu sou voluntário, né? Às vezes as pessoas falam, você ganha? Eu falei, não, né? De vez em quando você fala, olha, se vocês quiserem pagar o almoço, eu estou disponível. Mas a gente faz o reino, né, atendendo famílias, né, que não tiveram oportunidade de ter uma casa de tijolo, mas enquanto ela espera. Por quê? Que é interessante isso, às vezes as pessoas falam assim, ah, mas ela não tem terreno, ela tem terreno invadido. Opa, a gente não chama de terreno invadido, a gente chama de ocupação. Porque um bom cidadão, irmão, a gente não pode chamar ele de outra coisa, porque ele tem uma necessidade. Ele ocupou esse terreno que ele não tem. Quando você fala invasão, o que, que você fala assim? Qualquer outro nome. Você coloca mais peso num pai de família que ele não quer estar na rua. E aí ele se sente obrigado de ocupar um terreno que realmente está improdutivo. E aí ele começa a ter uma nova esperança. E o projeto Abrigo do Instituto Coincidência é esse papel que ela faz. Atender famílias, né, que o mínimo de recurso para que ela possa morar bem. E é interessante que essa casa que é construída voluntariamente com a turma da Martelada é para atender famílias, que mãe, solo, senhores, esses velhinhos que às vezes não tem recurso. A gente montou uma casa com 2 quartos, sala, né, um banheiro para tudo organizado, e todas elas vai com casa montada, né, e doada por pessoas. E assim a gente vai fazendo a nossa parte. Eu acredito que o evangelho é isso, socorrendo. Qual o número de pessoas que a gente alcançar? A gente não pode deixar a mão nossa mirrada. Precisamos esticar a mão para poder alcançar pessoas que talvez estão com a mão mirrada. O que o senhor está fazendo está no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 4, 5, 6 e 7, gera até chegar no 8 ali, que a comunidade cristã em Israel não padecia necessidade. Eu vendia tudo que eu tinha, minhas herdades, e cuidava de você junto comigo e com as famílias. Aí quando acabava, o senhor vendia tudo e cuidava de mim com as minhas famílias. E assim o povo ia chegando e a comunidade cristã ia crescendo e um cuidando do outro. Ninguém ficava, não, isso é só meu, trabalhava só para mim, você só para você, não. Era todos cuidando de todos, né? Isso é uma coisa maravilhosa, magnífica. Então o senhor chega, para nós entender melhor aqui, o senhor chega num local, uma área que as pessoas dizem que é uma área de invasão. Na verdade, o senhor já colocou uma solidariedade na palavra, né? Tirou o assunto de invasão e colocou uma ocupação, porque não tem aonde aquela pessoa se reclinar, certo? Então, quando o senhor chega ali, o primeiro contato com a pessoa, o senhor fala o quê? Como que é esse primeiro contato que o senhor chega numa situação dessa? Olha que coisa interessante, a gente conhece uma história, né? E a gente chega de surpresa, né? Descobrimos sua história, que sua história é linda, quando você faz esse trabalho missionário, e a gente já fica tentando saber, pela boca do povo, que existe uma família que tem necessidade.
Então a gente levanta essa história, passa o relatório para a igreja, e a igreja, de repente, chega lá. E se nós desmanchar essa sua casa, a gente chama de casa, a gente chama de barraco, e colocar ela de pé com outro produto, um material que ele cria temperatura ambiente, e a gente explica tudo, é uma placa de tubo de pasta de dente, as telhas são de tubo de pasta de dente, são materiais realmente recicláveis, né? E aí a gente vai montar essa casa para você, e para que você possa ter um espaço melhor, né? Tudo fechadinho, para você não passar frio, a pessoa se encanta, né? Aí algumas não tem para onde ir. Você pode nos dar aí 20 dias, você vai na casa de um parente seu, né? Fala com eles, e a gente em 20 dias te entrega essa casa. Olha que bacana. E aí a gente se desdobra para poder fazer em 20 dias, né? Fazer o radier, fazer o telhar, pôr água, e depois pedir as doações do fogão, geladeira para as pessoas. Por incrível que pareça, né? A gente tem feito esse movimento, e esse movimento tem se respondido, sim, através do desejo do coração das pessoas. E o mais importante que você estava falando, quando nós chega, é se a gente descobre sempre a história. A última casinha que nós fizemos em Parelheiro era uma mãe, né? E ela tinha 4 filhos, um só perfeito, o resto era tudo com deficiência mental, né? Eu acredito que acho que esses nomes, perdoa se eu coloquei errado, com deficiência. Tudo sim, 55 anos parecendo uma criança, uma moça. E essa história, irmão, quando você participa dessa história, de uma mãe que ela viveu até os 82 anos, cuidando dos meninos, como fosse criança, juntando, porque eles tinham aquele problema de tudo que eles pegassem jogava no chão, e a mãe tinha uma preocupação, para onde que vai esses meninos? E ela pagava aluguel, né, com os benefícios deles. Quando a mãe morreu, o dono falou o quê? Não quero mais vocês aqui. Então você imagina só o sufoco do irmão que é mais perfeito para poder fazer. E aí automaticamente compraram o terreno e nós fomos fazer essa casa. Hoje, essa casa, eles estão nessa casa, e eu fiquei pensando, que história linda. E você pode participar, uma mãe com 82 anos, cuidar de 3 filhos, só um perfeito. E ela tinha preocupação para onde vai parar o meu filho quando eu morrer. E Deus providenciou tudo. Hoje a casa lá, quem está cuidando da casa e dos irmãos é o Sebastião, que é um irmão cristão também, né? Ajudou muito na construção da casa. E a gente está feliz. Depois eu vou te mandar foto dessa casa. E eu acredito nisso, irmão. Né? E eu acredito nisso. Hoje, a gente não para. Né? E eu falo para minha mulher, deixa eu gastar meu tempo naquilo. Uma coisa eu falei esse dia na reunião. Eu não sei que quem quer juntar tesouro nessa terra, se talvez ele teve oportunidade, quando ele passa na rua, um camarada que estava jurado de morte, ele está com a família e com os filhos. Andar para o Diadema, irmão, e ver pessoas. Um dia tinha a vida toda desgraçada. É o maior presente. De fazer pelas pessoas na região de Diadema, como que o senhor iniciou isso? Como que foi esse chamado para iniciar isso daqui? Porque isso aqui não é uma campanha política não, tá? Não é campanha política, é falar do evangelho. Mas como ele já tem essa vocação, essa dicção, então vamos entender, vamos conhecer melhor a história do nosso irmão Geraldo. Olha, Isaías, nós estamos aqui, eu estou 30 anos na cidade de Diadema, né? Sou muito grato pela essa cidade, não tem como eu não fazer outra coisa, né, devolver para essa cidade que ele me colheu. Eu sempre testemunho em qualquer lugar que eu vou. Eu vim para essa cidade sozinho. Uma bagagem que eu falo assim, uma bagagem de falhas humanas, que aqui eu aceitei Jesus, aqui eu ganhei melhores amigos, e cheguei nessa cidade 30 anos atrás sozinho, morando num cômodo, né, fazendo novos amigos. Não tem pai, não tem mãe, não tem parente. Hoje é eu e minha mulher, né, tenho uma filha minha já de um outro relacionamento, e a minha filha que mora aqui. Eu cheguei sozinho aqui, né, com uma bagagem de falhas, e foi aqui, né, que Deus restaurou, foi aqui que as pessoas, que Deus me deu os melhores amigos, e é aqui que eu quero continuar devolvendo aquilo que eu colhi dessa cidade. Sou pré-candidato vereador em Diadema pela segunda vez, né, com o intuito de continuar com trabalhos sociais, porque a gente sabe a demanda que é. Quem conhece a gente sabe que a demanda de a gente pedir um quilo, um pacote, uma lata, para atender as instituições que nos recebem essas pessoas de rua de graça.
né? Então, eu tenho pastores que recebem pessoas que eu ligo para ela uma hora da manhã e falo, eu estou com uma pessoa, que ela não tem onde ficar. E ele traz para cá. Mas nós se dispomos de levar alimento para elas, atender essas instituições que nos atendem. Mas o único objetivo é de compromisso com Deus e saber que nós precisamos devolver a nossa parte como pré-candidato a vereador em Diadema. Além de nós fazer a nossa parte, fiscalizar e trabalhar no cessante, né, com as instituições, os abrigos, né, o Centro Pop, enfim, Diadema tem algumas instituições que eu fico indignado de você dar o café para ele, soltar ele 7 horas da manhã, você fala, você volta depois, sem dar esperança. Mas eu vou dizer para você, nós temos pessoas, hoje em outras cidades, que ficaram no abrigo de Diadema, que saíram 7 horas da manhã para tomar o café, nós convidamos e damos esperança a ela, se ela quisesse, para um lugar que ela ia trabalhar e receber o seu salário. Eu tenho pessoas em Sumaré, eu tenho pessoas em Campinas, em Americana, né, que saíram dos abrigos de Diadema porque não tiveram apoio. Não estou falando mal, não, mas o objetivo nosso é lançar a proposta de que a gente pode salvar o maior número de pessoas. Dar um suporte, não só trazer e mandar embora, dar um suporte para ela. Eu acredito nisso, que a gente pode dar o suporte e continuar fazendo a nossa parte. Esse é o objetivo da gente ser hoje, ser pré-candidato. E se Deus permitir, nós vamos honrar. E quem conhece a gente do trabalho, a gente aqui não está sendo um pavão. A gente está contando uma história verídica e que pessoas também não vão se envergonhar. Inclusive você, viu, Isaías? Né? Você não vai se envergonhar fazer essa reportagem, porque você vai ver que é verdade, né? E a gente não tem problema. Você vai colocar no ar, você pode colocar onde é que você quiser, né? E as pessoas, elas precisam ouvir também, né? E saber. Verdadeiramente está falando a verdade. E nós vamos cobrar, porque o meu público é um público cristão, um público verdadeiro, um público firme, né? E eu tenho certeza que o senhor vai fazer o bom, porque daqui 4 anos eu quero fazer uma nova podcast com o senhor. Maravilha. E ver todo o trabalho, qual foi feito, né? Para que essas pessoas que estão vendo, elas valorizem realmente o trabalho, porque elas são pessoas verdadeiras. É, o senhor está defendendo o partido da direita, esquerda? Como que o senhor vê nisso daí? Hoje eu sou do partido direita, mas o que eu falo é o seguinte, o que é direita? É, ou esquerda, que as pessoas falam, né? As pessoas hoje, elas se autodividiram. Eu, na realidade, eu falo para o camarada, eu sou de direita, mas o da esquerda, quando estende a mão tá estendida para ele. Né? Se ele tiver com a mão mirrada, está estendido para ele. Né? Eu me sinto na obrigação de trabalhar para o povo e fazer com coerência todas as coisas. Nós somos Deus, pátria e família, né? Eu acredito de que nós precisamos urgentemente, né, ter Deus no coração, não deixar que o mundo mude a história da humanidade, daquele Deus, porque é um mundo de paz, nós precisamos de um mundo de paz. E você pode ver que eu trabalho com dependente químico, eu falo para sempre, mães, vista a camisa, mãe, não deixa, corre atrás de seus filhos, se ele estiver de madrugada, estiver na biqueira, vai buscar. Porque Deus ainda vai dar autoridade para você e está dando autoridade para que você possa salvar os seus filhos. Não vai se conformando com o mundo que é assim, que é normal, né? Senão nós vamos continuar perdendo nossos filhos. E eu acredito que enquanto eu tiver força, eu vou continuar evangelizando, eu vou continuar anunciando, eu vou continuar trabalhando em prol daquele que necessita. E como se diz, sendo entregando mesmo que Deus é bom e o diabo não presta. Não, glória a Deus. Nós falamos aqui de evangelho, falamos de trabalho, falamos de projetos, falamos de política também. Para finalizar tudo, o irmão é um cristão, é evangelista no seu ministério, na sua igreja também, cuida de pessoas, cuida de alma, cuida de vidas. E eu fiz essa pergunta de direita ou esquerda, mas eu quero explanar para os irmãos e eu quero se ele concordar com essa minha opinião. Eu acho que um cristão, quando entra na política, ele não tem direita ou esquerda, ele tem que cuidar de vidas, cuidar de pessoas, cuidar de fazer o que ele já faz, que é tirar as pessoas do vício, colocar as pessoas bem amparadas, né, e ser uma civilização cristã e honesta também, não que essas pessoas não sejam honestas, mas dando a elas um caráter de honestidade para os que estão de fora ver a transformação. O senhor concorda comigo nisso? Concordo, mas o caminho é esse mesmo, né? Para que a gente possa nos ajudar, entendeu? O mundo é nossa casa. Então não existe aquela direita ou esquerda, e que hoje mesmo eu falei para um amigo, né, que posso falar assim bem claro, que ele é petista, eu me dou muito bem com ele, e eu falei para ele, rapaz, se nós não se alinhar dentro da verdade,
Mas uma coisa eu não abro mão. O projeto da humanidade é um projeto de Deus. O projeto de tratar dos pobres é um projeto de Deus. Não é um projeto meu. É um projeto de Deus. Não existe partido que merece a coroa porque trata de um pobre. Não existe. Falei isso hoje para ele porque toda a honra e a glória é dada ao Senhor. Foi ele que nos ensinou que devemos cuidar dos nossos semelhantes. Eu falo pro camarada o seguinte: se você quiser de direita e de esquerda, você precisa entender o amor de Deus, né? E eu falo isso muito na comunidade, quando a gente está evangelizando. Quando eu busco a servir a Deus, eu me preocupo onde é que está meu irmão. Quando eu busco a servir as trevas, e eu aí com meus irmãos. Então eu preciso saber, eu preciso ter lado. Que maravilha. Últimas palavras de agradecimento do nosso querido irmão Geraldo. Vai dar os agradecimentos, eu também vou fazer o meu agradecimento e finalizamos por aqui, tá bom? Vamos lá, irmão Geraldo, últimas palavras de agradecimento aí. É. Isaías, eu quero agradecer você também pela coragem, né? Né, de me entrevistar, e eu acho que isso é muito bacana, é de Deus, quero agradecer a você. Eu quero agradecer a você que vai estar aí vendo esse vídeo, verifica a nossa vida, né, como se diz, puxa a capivara e aposta em nós, que nós temos uma nova caminhada e dependemos de você. E eu sempre falo para as pessoas, a gente precisa ser sério nas nossas coisas. Quem vai nos ajudar, eles não precisam ganhar talvez nada, mas precisa sempre lembrar quem vai ganhar quando vocês nos ajudar. Isso é importante, viu, Isaías? Eu quero agradecer você de novo, né, pela oportunidade. Foi uma coisa assim maravilhosa para minha vida, né? A gente está expressando muito, deixou a gente bastante à vontade, e muito obrigado. E eu espero que a gente possa dar continuidade, e tudo dando certo, a gente quer voltar de novo a fazer, agradecer e anunciar as boas novas de novo, né? Eu também quero agradecer a você, primeiramente, que sempre está comigo aqui no canal, né? Você que já é inscrito, você que ainda não é, tem a oportunidade de se inscrever, nos ajudar nesse trabalho fora da bolha, levando para as pessoas mais conhecimento. Agradecer ao meu querido evangelista Geraldo, que é pré-candidato a vereador aqui na cidade de Diadema. E já quero deixar claro aqui, tanto para você que sempre está me acompanhando, quanto ao Geraldo, eu não estou fazendo campanha política e nem estou fazendo nada para receber nada em troca. Não estou fazendo trocadilho, tá? Estou trazendo aqui ele para contar a história dele, e eu espero, como um cristão, servo de Deus, que vai estar ali na frente, né, na bancada, eu espero que ele seja um José do Egito, que intermédio das mãos dele aqui, ó, possa trazer muita alimentação para o pobre, para os necessitados, corrigindo as incoerências, das imperfeições, aonde tiver uma lacuna aberta, né, de dificuldade, que Deus possa usar ele, né, intermédio dele, da vida dele, ser realizado sonhos de pessoas que precisam realmente de ajuda. Também pode ser um José de Arimateia, né? Mesmo ali com aqueles homens malfeitores, que tem muito malfeitor na política, claro que tem muitas pessoas sacanas que só vêm para poder, né? Mas José de Arimateia, mesmo sendo honesto, sincero, foi lá em Pilatos, disse: deixa que eu sepulte o meu Senhor, né? Lá no meu cantinho, no meu lugarzinho que eu reservei. Então que Deus possa usar ele, a vida dele, para ser um José de Arimateia, cuidando dos cristãos, da sua pessoa, dos filhos daquelas irmãs que estão lá em oração e os filhos estão na droga, aprisionado por Satanás, e as mãos desse homem, né, possa fazer a diferença, intermédio de Deus. O Senhor Jesus disse para Pilatos, ele disse: eu tenho o poder de te crucificar e de te libertar. Ele falou: nenhum poder é dado se não vem do alto. Então que Deus abençoe o Senhor, que Deus cumpra o desejo do teu coração e do coração dessas mães, dessas pessoas que têm desejo de sair dessa escravidão. Termino agradecendo a todos, agradeço o Senhor também pelo tempo, tá? Obrigado. Deus abençoe e muito obrigado. A paz de Deus. Paz de Deus.